aceita na sua mão, irmão. É. Mano, já era. Feliz demais, essa equipe é fenomenal. Não vem acompanhar a festa com nós aí. Chega aí, chega aí. Inscreva-se na TV Palmeiras. Olha quem vem. Olha quem chegou. Não fala não, mano. Vamos aí pra mais um aí, mano. Ter boa energia, temos que ter hoje no jogo, positivo o jogo inteiro, da nossa maneira. Está entendido, galera? Queríamos esta oportunidade, temo-la e vamos desfrutar dela. Focado, fluído, ganhar os teus duelos, conduzir, ok? Conduzir mesmo que seja devagarinho. Provocar, conduzir, quando tiver um metro tu soltas uma bola, se tem espaço, conduz, que é para levar a equipa para a frente. Só nós para fazer isso. Há uma equipa no Brasil capaz de fazer isso, só uma. Vocês, caralho. Poderosos todos, tu e todos, ok? A atacar e a defender. Líder comunicativo, positivos o jogo todo. Vai dar, vamos, vai. Esteja como estiver, vai dar, e isso nós temos que levar para dentro do campo hoje. Da nossa maneira, usar a tua cabeçaço. Se for preciso entrar, dar o teu melhor, solidário a defender como tens feito, é plantar, regar, vais semear. E vais comer. Começa para ficar na área. Não vamos jogar. Que falei! Isto, criativo, corajoso, letal, a tua melhor versão. E comprometido a defender, só isso. Ajuda os teus colegas na frente, ajuda-me o Breno, o Hendrick, ok? Vamos fazer o nosso melhor. Até ao fim, ok? Do início até ao final do jogo. O jogo só acaba quando termina. Acontece muita coisa durante o jogo. Nós temos de estar preparados para tudo. E aproveitar o outro lado. Está entendido? Estarmos positivos, estarmos confiantes, estarmos unidos, estarmos corajosos e da nossa maneira. Está entendido? Quero um treinador dentro de cada um de vocês hoje no jogo. Focados só naquilo que vocês controlam. E o resto é o que o resultado quiser e o que Deus quiser. Agora nós vamos fazer a nossa parte com confiança, com coragem, com sabedoria, ok? E prepararmos para as coisas que vêm aí. Ok, galera? Façam um bom jogo. Graças a Deus! Graças a Deus, nós estamos com um desafio toda hora para mostrar nosso valor. O incentivo no peito nos cobra isso. E nós damos retorno para ele. Mas que nunca. Hoje é decisão! Hoje é decisão! Vamos, é a hora, hein? Cara, que jogo de louco, né? Mas, poxa, a gente sabe que no primeiro tempo a gente não fez um primeiro tempo nível Palmeiras. E do segundo tempo a gente veio aqui e conversou. A gente acertou algumas coisas, né? E depois a gente começou ali a achar espaços. Eu e o Hendrick conversando muito durante a partida. Até mesmo para
para um abrir espaço para o outro, para finalizar e tal. Ele, uma qualidade incrível, conseguiu, né, fazer dois gols. Ah, nós sabemos a capacidade dele. Sabemos que tem um futuro enorme. Vai para cima, que pega a bola, que não tem medo. Eu não tenho dúvida que vai se dar muito bem na vida, que vai ser um jogador que para nós é um privilégio estar fazendo parte da vida dele hoje, que com certeza vai ser um dos grandes nomes aí do futebol mundial. E para a gente é um privilégio, é um privilégio hoje poder estar aqui jogando com ele. Eu dei uma entrevista lá no CT e falando que eu acho que o principal do nosso time, eu acho que tem a qualidade, tem tudo isso, tem a parte tática, técnica, tudo isso que é muito importante, mas o nosso time é um time que mentalmente é muito forte. Eu já falei isso outras vezes, a gente já passou por vários momentos difíceis, já passou por momentos bons. E tudo isso contribui para quando chega nesses momentos, quando está 3-0 para eles, a gente volta para o segundo tempo como se estivesse 0-0, com a cabeça tranquila do que tinha que fazer. Vamos, querendo parar o final, porra! Fizemos uma vez mais o que estamos acostumados a fazer. Esse é um time maravilhoso. A gente demonstrou uma vez mais que joga com raça e até o último minuto não nos podem dar por mortos. Quando a gente faz o segundo, todo mundo vibra e viu a importância do pênalti. Quando faz o terceiro, empata o jogo, foi maravilhoso. O quarto, então, nem se fala. Acho que foi uma noite histórica, muito importante para todos nós. Uma partida muito boa, muito interessante. Agradeço muito a Deus por essa oportunidade e ter feito os gols, ter ajudado ali no terceiro também é muito bom. E agora é curtir, né, cara? A gente nunca vai desistir e vamos seguir em frente. No segundo tempo mudamos, o professor mudou, né, aí a estratégia aí para entrar mais focado, pressionar melhor e depois já o resto já é história. Então é isso que eu falo, acho que esse é o maior ponto forte da nossa equipe. E é isso que faz a gente chegar onde a gente está. Agora seguir em frente, temos 7 decisões aí pela frente. Vamos jogo a jogo, pensar no Atlético agora, descansar bem. Tem só 2 dias aí para o jogo do Atlético. Descansar, recuperar todo mundo e fazer um grande jogo aí no sábado e procurar mais uma vitória. Vamos fazer o nosso trabalho, um jogo cada vez, ok? Um jogo cada vez até o fim, cara. Acreditem sempre, é a semente. Acreditar e ter fé. Acreditar e ter fé. Hein? Se eu sei que isso me aproxima, então eu tenho que acreditar e ter fé sempre. Está bem? Parabéns a vocês, vocês merecem tudo. O que eu desejo para mim, desejo para vocês em todo. É de coração. Rapaziada, não foi por acaso isso aqui hoje. Vamos! Esta equipa... Never give up, sempre até o fim. Se você gostou desse vídeo, dá um like e não inscreva. Não esqueça de se inscrever. Bike do Rony, só na TV Palmeiras. Vem pra fã, aqui o foco é você.